Olá, bom dia. Interrompemos nossa programação para transmitir ao vivo o anúncio do Programa Emergencial de Ações Sociais para o Enfrentamento à Violência na cidade do Rio de Janeiro. O evento tem a participação do presidente Michel Temer. Vamos acompanhar. Estamos acompanhando ao vivo o início da cerimônia de anúncio de ações para combater a violência no Rio de Janeiro. O presidente Michel Temer participa da cerimônia. O governo federal tem apoiado o estado do Rio, que enfrenta nos últimos meses uma crise de segurança pública. Além do envio de tropas federais e da parceria das Forças Armadas no combate à criminalidade, ações sociais foram propostas sob a coordenação do Ministério do Desenvolvimento Social e Agrário. Dando início a esta cerimônia, ouviremos o hino nacional brasileiro. Eternamente esplêndido, ao som do mar e no céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida, seus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo do lábaro que ostentas estrelado, e diga o verde louro desta flâmula, faz tudo de glória no passado, mas segue a justiça, clava forte, verás que o filho teu não pode a lutar. Nem teme quem te adora a própria morte, terra adorada, entre outras mil és do Brasil, pátria amada, os filhos deste sol estão, gente, pátria amada, Brasil. Fará uso da palavra neste momento o prefeito da cidade do Rio de Janeiro, Marcelo Crivella. Senhor presidente Michel Temer, com muita honra
Agradecemos a presença de Vossa Excelência na cidade maravilhosa do Rio de Janeiro. E hoje agradecemos o dobro, porque o senhor trouxe a encantadora primeira-dama. Muito obrigado, senhor presidente. Seja muito bem-vindo, senhor, sua família, sua esposa, à nossa cidade. Saudar o governador Luiz Fernando Pezão e também sua encantadora esposa, Maria Lúcia. Saudar os ministros Osmar Terra, Torquato Jardim. Saudar a ministra Valois, ministra dos Direitos Humanos. Também o ministro da Cultura, companheiro Sérgio Sá. Nosso deputado e ministro Leonardo Pisciani. Agradecer também todo o empenho do general Etigoi, ministro de Estado-chefe do Gabinete de Segurança. Saudar a toda essa nobre corporação que é a Marinha, na presença, na pessoa do almirante de esquadra Alexandre José Barreto de Matos, que é o comandante-geral do Corpo de Fuzileiros Navais. Quero saudar também o Simão Cecim, nosso sempre deputado federal, 10 mandatos. Zé Augusto, deputado federal. Soraya, muito obrigado, Soraya. Alexandre Vale. Átila Nunes, secretário de Estado de Direitos Humanos e Política para as Mulheres. Também saudar o Cristino, companheiro de todas as horas do governo do Pezão. Luiz Antônio de Souza Teixeira, secretário de Saúde. O Zé Ivan, que é secretário de Obras. O Alberto Beltrame, secretário executivo do Ministério do Desenvolvimento Social e Agrário. O Gustavo Tutuca, secretário de Estado de Ciência, Tecnologia, Inovação e Desenvolvimento Social. Pedro Fernandes, meu secretário. Obrigado, Pedrinho. Abraço a sua mãe, nossa Rosa Fernandes. E também o nosso secretário de Educação, César Benjamin. Senhor presidente, eu quero agradecer muito a Vossa Excelência. O Rio de Janeiro vive, já não é de agora, uma crise tremenda. Mas o Rio de Janeiro não pode ser confundido. O Rio de Janeiro é essa população extraordinária, na sua imensa maioria, presidente, trabalhadora, humilde, ordeira, modesta e honesta, que nos deu essas crianças lindas. É o povo do Rio de Janeiro. A maioria desses soldados também são filhos dessa terra. O Rio de Janeiro tem hoje empresários presos, políticos presos, mas nós não podemos generalizar. Nossos empresários, nossos políticos são homens de bem, que construíram essa terra. Da última vez que estive com Vossa Excelência, eu disse que no Rio de Janeiro, em cada lar, havia uma prece. Em cada olhar, uma lágrima. Em cada coração, um voto de pesar, de saudade, pela morte de um coronel. Luiz Gustavo Teixeira, herói, que tombou diante de meliantes. Conheço sua família, um homem modesto, mora num apartamento financiado pela Caixa, vivia pelo batalhão. A mãe dele me disse: Crivella, nasceu coronel. Desde menino era essa a vocação. E no dia do enterro, ela nos deixou uma mensagem imortal e inesquecível. O mal não merece lágrimas. O lema do meu filho é: vamos à luta. E ele tinha essa ideia de encher o quartel de crianças. Parece que em homenagem a ele, em memória dele, hoje nós estamos celebrando nessa direção esse grande evento de cuidar das nossas crianças e trazê-las para um ambiente extraordinário que é o da caserna, onde existe de maneira sagrada a disciplina, a hierarquia, o respeito ao chefe, o prestígio que se dá aos nossos superiores, não porque mandam em nós, mas porque nos defendem. São nossos exemplos, porque cuidam de nós. Presidente, agradeço a Deus sua presença. Agradeço a Deus que o senhor tem sido incansável. Ontem assinamos um contrato de 800 milhões com a Caixa Econômica para fazermos o desenvolvimento da terra. Hoje, mais do que isso, estamos assinando convênios para cuidar da maior riqueza do Rio, que são essas crianças. O Rio não pode ser generalizado. O Rio não é de traficantes, de crime organizado, de corruptos, absolutamente. O Rio de Janeiro, essa população extraordinária, que é o seu lado, presidente, vai vencer essa crise. Nós vamos sair daí, ao lado do Pezão, vamos sair dessa crise e mostrar que somos mais fortes que ela e vamos sair melhor do que entramos. Que Deus ilumine o Rio de Janeiro, que Deus abençoe o senhor. Muito obrigado.
Neste instante, ouviremos as palavras do ministro do Desenvolvimento Social, Osmar Terra. Excelentíssimo senhor presidente da República, Michel Temer, nossa primeira dama do Brasil, Marcela Temer, que muito tem inspirado e ajudado os programas sociais do governo federal, em especial o programa Criança Feliz, que hoje se espalha por todo o Brasil e que teve um incentivo muito importante por parte da primeira-dama. Queria cumprimentar o governador Luiz Fernando Pezão, governador do Rio de Janeiro, a Maria Lúcia, primeira-dama, nossa parceira na área social, prefeito Marcelo Crivella, que tem sido também um grande parceiro, todos os seus secretários, meus queridos companheiros de governo, Torquato Jardim, ministro da Justiça e Segurança Pública, Leonardo Pisciani, do Esporte, grande parceiro, Sérgio Sá Leitão, da Cultura, Luiz Linda Valoá, dos Direitos Humanos, ministro Sérgio Atigói, que aqui se faz presente, ministro da Segurança Institucional da Presidência da República, almirante Ilkis Barbosa Júnior, chefe de Estado-Maior da Armada, almirante Alexandre José Barreto de Matos, comandante do Corpo de Fuzileiros Navais, meus companheiros de Câmara dos Deputados, Soraya Santos, José Augusto Nalim, Simão Cecim, Alexandre Valle, que aqui se fazem presentes. Queria saudar também e agradecer o trabalho do secretário-executivo do Ministério do Desenvolvimento Social, Alberto Beltrame, um papel importantíssimo ao lado da Tatiana, da Sandra, que eu vi aqui também, dos meus companheiros que estão aqui no, operando já direto aqui no Rio para apoiar esse programa, o André e a Denise, que aqui estão. Enfim, saudar todos os alunos, todos esses jovens que aqui estão, e dizer que nós viemos aqui hoje, sobre orientação do presidente da República, para iniciar uma nova fase no atendimento que o governo federal dá aos programas de segurança pública, de enfrentamento da violência, para reduzir a violência no Rio de Janeiro e dar, ajudar o governo do Estado e o governo do município a proporcionar uma qualidade de vida melhor e um Rio de Janeiro mais pacífico a toda a sua população. O Programa Emergencial de Ações Sociais para o Rio de Janeiro, ele compreende um conjunto, pode passar o próximo slide? É um conjunto de ações emergenciais na área social. Nós não estamos só aqui, o governo, sob determinação do presidente, nós temos um enorme efetivo militar ajudando, apoiando a polícia do Rio de Janeiro, apoiando as ações de segurança no Rio de Janeiro para reduzir a violência, para enfrentar o crime organizado. Mas a experiência de todos esses anos mostrou que isso, por si só, não é suficiente. Pode até reduzir durante um período, pode até melhorar a questão da violência, reduzir a violência num determinado período, mas se nós não entrarmos, nós não modificarmos a estrutura social, não melhorarmos as condições de vida da população, isso acaba tendo um efeito passageiro. Então, a ação social, a ação articulada de todos os ministérios, de todas as secretarias, tanto do Estado quanto do município, articulada na área social, incrementar isso, aumentar essas ações, tem um impacto positivo e ajuda a reduzir a violência junto com as operações de segurança pública. Então, são ações complementares em parceria com o Estado e municípios para reforçar a segurança, reduzir a violência no Rio de Janeiro e região metropolitana.
As ações não vão ficar compreendidas só na cidade do Rio de Janeiro. Toda a Baixada Fluminense, em especial a cidade de São Gonçalo, vão ter ações sociais também abrangentes. O programa ele tem uma ação, várias ações por ministérios. Eu vou só elencar rapidamente aqui para que todos tenham a dimensão do tamanho do programa. As ações do Ministério do Desenvolvimento Social são um investimento de 36 milhões em incentivos na área de esporte, cultura, formação de tecnologia da informação. Os cursos serão integrados com o Progredir, para encaminhamento ao mercado de trabalho, em parceria com a rede hoteleira do Rio de Janeiro. Também será estimulado o empreendedorismo, com recursos de microcrédito do Progredir. Entre as ações estará o incentivo à formação de startups pelos jovens do Bolsa Família. Nós queremos que esses jovens não só sejam bons esportistas, que daqui se descubram talentos para o futebol, para as diversas formas de esporte, os futuros campeões estejam aqui, mas também que saiam daqui com uma formação e de todos os quartéis, de todos os centros olímpicos, onde for aplicado o programa, que esses jovens no contraturno da escola sejam capacitados tanto na prática do esporte quanto na prática da tecnologia da informação. Aprendam, se aprofundem na área de programação de computadores, que possam no futuro, inclusive, desenvolver até startups, serem pequenos empresários que desenvolvam aplicativos e com isso tenham um novo horizonte na sua vida econômica, inclusive. Nós pretendemos, através tanto dos jovens que aqui estão, quanto dos beneficiários, mas focalizando também nos beneficiários do Cadastro Único, que pertencem às famílias mais pobres, às famílias com meio salário mínimo para baixo, que 50 mil jovens possam ter essas atividades no contraturno escolar na região metropolitana do Rio de Janeiro. Para vocês terem uma ideia, hoje nós estamos ao redor de 2.500 jovens em ações como as de vocês aqui. Nós queremos que isso seja multiplicado 20 vezes. Para isso, nós contamos com essa grande parceria do Ministério da Defesa, das Forças Armadas, aqui na Marinha, do Centro de Educação Almirante Adalberto Nunes, que são exemplares, são modelos do que nós queremos para todo esse universo de jovens que moram em áreas de risco, que convivem com a violência todo dia, mas que possam ter acesso a outro tipo de horizonte, de outro tipo, que outro mundo seja possível para esses jovens através da prática esportiva no contraturno da escola e através da capacitação na área tecnológica. Nós também vamos estender serviços nos CRAS, nos Centros de Referência da Assistência Social, em várias áreas do Rio de Janeiro. Ali estão elencadas as áreas. 6 CREAs são centros especializados, no Complexo do Lins, Complexo do Alemão, Ipenha, Chapadão, Pedreira, Complexo da Maré, Cidade de Deus, Vila Kennedy, centros POP para a população de rua. Vamos aumentar o número de centros POP, centros de atendimento à população de rua. Um investimento aqui na cidade do Rio de Janeiro, especificamente para isso, de 6 milhões. Mas também vai ter um outro investimento igual na área da Baixada Fluminense e São Gonçalo. O mesmo modelo vai ser aplicado lá. Também as comunidades, definimos com o governo estadual, com o governo do município, as áreas prioritárias de ação. Vão ser os jovens que vão participar desse programa, vão ser jovens que vêm do Complexo de Lins de Vasconcelos, do Complexo do Alemão, do Complexo da Penha, do Complexo da Maré, do Chapadão Pedreira, da Cidade de Deus, da Vila Kennedy, da Rocinha, da Baixada Fluminense e Complexo do Salgueiro, em São Gonçalo. O Ministério do Desenvolvimento Social, junto com o Ministério da Defesa e o Ministério dos Esportes, vai trabalhar no reforço do programa Forças do Esporte, PROFESP, que é esse programa que aqui está.
Os recursos serão utilizados para compra de material esportivo, uniforme, contratação de professores, monitores, melhorias de instalações e alimentação dos beneficiários. O total do investimento serão 30 milhões de reais. Estimativa de público será 50 mil crianças e adolescentes. Programa do Ministério da Educação, reforço nas atividades complementares em escolas públicas de educação básica na área da cultura, uma integração com o Ministério da Cultura, ministro Sérgio. Esporte e lazer por meio do programa Dinheiro Direto na Escola. É um dinheiro repassado diretamente para as escolas ficarem abertas no fim de semana, com atividades culturais, as escolas se transformarem em clubes de convivência da comunidade no fim de semana e de prática esportiva, não ficar fechada no fim de semana, né? Ampliação de vagas em dois cursos, principalmente dois cursos do Pronatec, qualificação profissional para inclusão social no mundo do trabalho, laboratório criativo, oficinas no formato maker, em robótica, games e automação. 6 a 8 mil vagas em cursos de 120 a 220 horas. Total de investimento, 35 milhões. Programa do Ministério dos Esportes, o ministro vai falar mais em detalhes, mas só é brincando com esporte, esporte e cidadania para todos, dimensões, investimento de 38 milhões na primeira parcela e 44 milhões na segunda parcela, em 2018. Estimativa de público, 61.600 crianças e jovens. Ministério da Justiça e Segurança Pública, ampliação de vagas em comunidades terapêuticas para tratamento das pessoas viciadas, as pessoas que têm dependência química, né, que precisam, hoje estão com a dificuldade de conseguir alguma forma de tratamento. Então, nós vamos ampliar esse atendimento. De imediato, serão 300 vagas a mais na cidade do Rio de Janeiro e 300 vagas na Baixada Fluminense e São Gonçalo, né. Isso vai, com o tempo, vai aumentar muito. Nós vamos ter um aporte maior. Está sendo lançado um grande programa integrando o Ministério da Justiça, Ministério da Saúde e o nosso Ministério para esse atendimento. É um investimento de 8,8 milhões de reais. O Ministério da Saúde já está proporcionando o aumento da oferta assistencial da rede federal para atendimento da população de áreas de maior risco, de maior risco de violência. Três carretas com exames sofisticados vão circular nessas áreas de maior risco para oferecer exames ambulatoriais que não estão sendo feitos. Vai se ampliar, já foi feito desde dezembro de 2016, a ampliação da média alta complexidade no Rio de Janeiro, 108 milhões, credenciamento de atenção básica, 162 milhões, e novas habilitações, 5 milhões 425 mil reais. E o reforço da atenção básica, que é muito importante nos lugares de maior risco, ter um atendimento básico, preventivo, em vários níveis, estão sendo contratados 4.282 agentes comunitários de saúde, 784 equipes de saúde da família, 68 núcleos de apoio à saúde da família, 6 consultórios de rua e 81 equipes de saúde bucal. Secretaria Nacional da Juventude tem um reforço nas atividades do Plano Juventude Viva, com foco prioritário nos jovens em situação de maior vulnerabilidade, 2,6 milhões. Esse conjunto de ações tem uma participação também do Ministério dos Direitos Humanos, que ajuda na articulação de ações entre os ministérios e na sua proposta de defesa dos direitos humanos. Envolve recursos extraordinários que o presidente da República determinou que sejam liberados, 157 milhões agora, mas também recursos focalizados no Rio de Janeiro, dos diversos ministérios, além desses 157 milhões. É um plano para atender melhor a comunidade ter serviços que são serviços emergenciais, serviços importantes, que ela tenha acesso a esses serviços que hoje ela está com dificuldade de ter, mas também ampliar o horizonte para os jovens. Nós queremos que os jovens saiam
do lugar que moram, saiam de uma favela, saiam de um bairro que tem muitos problemas de violência e venham para centros como esse aqui, que é um modelo para o Brasil, para serem capacitados, não só os futuros craques do futebol saiam daqui, os futuros campeões olímpicos saiam daqui, mas também saiam pequenos empresários, pessoas criativas. Todo mundo aqui tem talento, ninguém tem culpa de ter nascido num lugar onde as possibilidades são pequenas, onde existe pobreza, né? A pobreza é causada pela questão social, pela injustiça, por uma série, pelas desigualdades, né, sociais. Mas ninguém é obrigado a ficar nessa vida, ter isso como destino. Nós temos como mudar a vida, ver um novo mundo, andar num novo mundo, ver novas possibilidades profissionais. Nós fizemos, presidente, aqui uma grande parceria com a rede hoteleira. Os hotéis do Rio de Janeiro estão oferecendo, inclusive, capacitação para os jovens. Nós vamos selecionar jovens desses programas e encaminhar para escolas de hotelaria. E 10% das vagas dos hotéis do Rio de Janeiro vão ser oferecidas aos jovens que estão dentro do programa. 10% das vagas. Isso em todo o complexo turístico. A tendência é todo o complexo turístico do Rio de Janeiro entrar nessa direção também. Então, há uma possibilidade de mostrar inúmeras chances de crescer na vida, de ter uma vida melhor que a da sua família hoje e ajudar a sua família a sair da pobreza. É claro que isso envolve programas depois para jovens em situação específica na área, jovens que cometeram, que estão em privação de liberdade, né, DEGASE, que estão na DEGASE, também vão ter um tratamento para que possam ter uma oportunidade ao sair de lá, ter uma outra vida, né, uma outra perspectiva de vida, não desaparecer como desaparecem hoje, quando saem das instituições como a DEGASE, como saem como qualquer instituição dessas no Brasil, né, e ter um horizonte também de vida melhor. E também vamos trabalhar com a nossa primeira-dama do Estado, com a primeira-dama do município, os programas de primeira infância. É cuidando do bebezinho lá no início da vida que a gente muda, faz a cabeça dele, para ele ser mais competente, aprender com mais rapidez na escola e ter uma vida melhor, uma renda melhor e ajudar a sua família também a sair das dificuldades da pobreza. Vamos nos dar os braços, vamos trabalhar juntos todos para construir um Rio de Janeiro melhor. E construindo um Rio de Janeiro melhor, nós estamos construindo também um Brasil melhor. Muito obrigado, um grande abraço a todos. Convidamos a fazer uso da palavra a aluna de atletismo do programa Forças do Esporte, Hanley de Souza Ribeiro. Bom dia a todos. Meu nome é Hanley, tenho 14 anos, moro em Cordovil e faço parte do programa Forças no Esporte CEFAM desde 2014. Com muita honra, estou aqui representando todas as crianças e adolescentes que sonham em realizar seus objetivos. Quando cheguei, há 3 anos, não imaginei que minha vida fosse mudar tão radicalmente. Tive a oportunidade de praticar diversos esportes, fazer várias visitas educacionais, assistir a algumas competições das Olimpíadas, ter aulas de reforço escolar e, além de conviver com as outras crianças, tive a oportunidade de conhecer algumas pessoas muito legais. Dentre as modalidades que conheci, a que mais gostei foi o atletismo. Desde então, tenho aproveitado a estrutura do legado olímpico e me dedicado a esse esporte. Nossos resultados foram tão bons que algumas crianças do programa Forças no Esporte vem participando de diversas competições em diferentes modalidades e obtendo resultados expressivos, como, por exemplo, algumas que já estão compondo a Seleção Brasileira de Levantamento de Peso e Lutas Associadas. Eu gostaria de dizer que tanto eu, como toda a minha família,
Estamos muito felizes e somos muito agradecidos por tudo que o programa Forças no Esporte tem feito por nós e por todas as crianças. Obrigada. Neste instante, os jovens atletas Vitória Cristina Silva Rosa e Henrique Gabriel de Melo da Silva farão a entrega de camisetas do programa Forças do Esporte ao presidente da República e à senhora Marcela Temer. Ouviremos neste momento as palavras do chefe do Estado-Maior da Armada, Almirante de Esquadra, Ilques Barbosa Júnior. Excelentíssimo senhor Michel Temer, Presidente da República Federativa do Brasil, a saudação a Vossa Excelência, dou as boas-vindas em nome do Ministro de Estado da Defesa, Raul Jungmann, e do Comandante da Marinha, Almirante de Esquadra, Eduardo Bacelar Leal Ferreira. Estendemos as boas-vindas ao senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, senhores ministros, senhor prefeito do Rio de Janeiro, parlamentares, demais autoridades presentes, civis e eclesiásticas, aos senhores membros do Almirantado, dos irmãos de armas do Exército, da Força Aérea Brasileira, da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Polícia Civil, senhores almirantes, generais e brigadeiros e, em especial, aos integrantes do programa Forças do Esporte. Senhores e senhoras, sejam todos muito bem-vindos a bordo do Centro de Educação Física Almirante Adalberto Nunes. Excelentíssimo senhor presidente, o Ministério da Defesa está honrado devido à indicação do programa Forças do Esporte, o PROFESP, para integrar o conjunto de ações sociais coordenadas pelo Ministério do Desenvolvimento Social. Certamente, ampliaremos ainda mais a já nossa robusta contribuição das Forças Armadas para o desenvolvimento de nosso país. O PROFESP, como sabemos, é um extraordinário programa de inclusão social por meio do esporte, iniciado em 2003, e atualmente atende a mais de 22 mil crianças e adolescentes de 6 a 18 anos em todo o Brasil. Senhor Ministro do Desenvolvimento Social, nós aceitamos os desafios de multiplicar pelo número que Vossa Excelência desejar. O programa decorre de uma sólida parceria entre o Ministério da Defesa, do Esporte e do Desenvolvimento Social e vem atraindo novos colaboradores, públicos e privados. O Ministério da Defesa, gestor do programa, disponibiliza pessoal e instalações militares, prepara refeições, bem como arregimenta profissionais de esporte e educação física, monitores, voluntários e outras formas de apoio. O Ministério do Esporte respalda a aquisição de uniformes, material esportivo e a contratação dos supermencionados profissionais, entre outros apoios. O Ministério do Desenvolvimento Social, por sua vez, aporta os recursos necessários para as refeições que as crianças recebem quando estão nas organizações militares, também entre outros apoios. Os jovens beneficiários frequentam o PROFESP no contraturno escolar. Neste período, além do suporte nutricional, realizam práticas esportivas e uma grande variedade de atividades complementares. Invariavelmente, essas atividades estão orientadas à elevação da autoestima, à valorização da cidadania, integração social
melhoria da saúde e uma muito importante redução da exposição dessas crianças e adolescentes às drogas, criminalidade e a outros riscos sociais que os ameaçam. Além de todos os benefícios apontados, e sem jamais abdicarmos de sua natureza social, também empregamos o Profesp como um instrumento de revelação de futuros talentos esportivos para o Brasil. E os resultados alcançados, mesmo que preliminares, são animadores. Senhoras e senhores, desde o seu início, o Profesp já beneficiou mais de 150 mil crianças e adolescentes e suas respectivas famílias. Como exemplo de ícones do nosso esporte, nós já temos a atleta Emily Rosa, de levantamento de peso olímpico, recordista brasileira e pan-americana de sua categoria e sétima do ranking mundial, Tóquio 2020. Vitória Rosa, uma das maiores velocistas do Brasil, atleta olímpica e campeã dos 100 metros rasos no MIT Internacional de Atletismo na Suíça em 2016, Tóquio 2020. Existem muitos outros exemplos, mas em benefício da síntese, passo ao parágrafo seguinte. Nesse contexto, reiteramos os agradecimentos do Ministério da Defesa pelos inestimáveis apoios recebidos do Ministério do Esporte e Ministério do Desenvolvimento Social. E nessa oportunidade, pela honrosa visita a um centro de excelência, o Centro de Educação Física Almirante Adalberto Nunes. Senhor Presidente, senhores e senhoras, para darmos continuidade ao relato dessa exitosa navegação, os convido para apreciarmos um vídeo que sintetiza eficazmente a essência do Profesp e a nobreza de seus objetivos. Muito obrigado. Fazia bagunça, pichava, riscava a cadeira. Agora não, depois que eu entrei nesse projeto, minha vida mudou muito. Formado em tecnologia em redes de computadores. Tudo isso eu também agradeço ao projeto Segundo Tempo Força no Esporte. E nós percebemos assim, uma mudança muito grande em comportamento, né? Não só na vida escolar, como na vida pessoal. Melhorou bastante no comportamento, na disciplina. Estamos aqui trabalhando na prevenção, dando oportunidades a esses meninos e meninas, mostrando uma nova realidade. Não só para essas crianças, mas como para a vida da família dessas crianças. Fará uso da palavra nesse instante a ministra dos Direitos Humanos, Luiz Linda Valois. Excelentíssimo senhor, Dr. Michel Temer, digníssimo
presidente da República Federativa do Brasil. Excelentíssimo senhor governador do estado do Rio de Janeiro. Excelentíssimo senhor prefeito da cidade do Rio de Janeiro. Ministros, colegas de luta, de labuta e também de sucesso. Meu abraçar. Povo carioca, demais autoridades, meus companheiros lutadores das três armas pelo Profesp, contem comigo, estou sempre às ordens. Vamos aumentar este número para o Rio de Janeiro e para o Brasil também, senhor presidente. É o nosso pleito. Como mulher preta, pobre, da periferia, que conheço o que é viver lá longe dos grandes centros. Por favor, defira este pleito. Eu sei que é de Vossa Excelência mais do que nosso. Estamos aqui na cidade maravilhosa para firmarmos compromissos reais e exequíveis. Será uma parceria entre o governo federal e o governo deste estado tão acolhedor, o Rio de Janeiro. Minhas crianças, meus jovens, o caminho da retidão é o melhor. E nós estamos aqui para lhes dar exatamente esta retidão que vocês, aliás, já têm. Não temos tempo para delongas e divagações. Por isso, trago à baila já algumas das nossas práticas para o estado em comento. Se não, vejamos. Criação e instalação de delegacias para apurar crimes de racismo, homofobia, xenofobia, intolerância religiosa e afins. Aliás, prática já iniciada com Sua Excelência, o governador do estado. A criação e instalação do museu no Casvalongo é uma parceria com o Ministério da Cultura, o IFAM, o governo do estado e a prefeitura também do Rio de Janeiro. A nobre desembargadora Ivone Caetano, carioca, tem grande participação neste nosso desiderato. Para combatermos o homicídio do jovem preto, pobre e da periferia, diante do Plano Nacional de Segurança, homologado por Sua Excelência, o Presidente da República, e publicado no Diário Oficial, após a Bahia, de onde retornamos ontem, onde a prática aconteceu entre os dias 6 e 10 do mês andante, eis que, em parceria com o Ministério da Justiça, já iniciamos a organização e planejamento para que o curso mediador e pacificador social seja ministrado aqui no Rio de Janeiro em breves dias. O programa Leia é Bom é outra ação que já estamos organizando, presidente, para partirmos para a segunda etapa aqui no Rio de Janeiro. O Profesp, meritíssimas autoridades, terá uma atuação mais efetiva aqui no Rio de Janeiro. Já postulamos o aumento de jovens estudantes para participarem deste programa. É uma parceria com o Ministério da Defesa. A nossa postulação já foi acolhida por Sua Excelência. Posso escrever isso. E por aí segue. Seria um não mais terminar. Precisamos de ação rápida e prática. Estamos marcando encontro com lideranças cariocas para cumprirmos outras práticas, tais como entrega de kits para conselhos da criança, conselhos dos idosos e por aí vai. Arremato rogando a todos que marquem uma data e um local para que eu, como escritora que sou, que adquiri 100 exemplares da obra da minha autoria Negros Pensadores do Brasil, possa entregar gratuitamente aqui ao estado do Rio de Janeiro. Gente, cariocas,
não cariocas, brasileiros, autoridades como um todo. Me permita lhes fazer um pedido. Laboremos a paz. É a paz que nós desejamos para o Rio de Janeiro, para o Brasil e para o mundo. Recebam o meu abraçar. Muito obrigada. Ouviremos a seguir as palavras do ministro do Esporte, Leonardo Pisciani. Um bom dia a todos, senhor presidente Michel Temer, primeira-dama Marcela Temer, governador Pezão, primeira-dama Maria Lúcia, prefeito Crivella, almirante Ilks Barbosa Júnior, a quem, ao cumprimentá-lo, faço uma saudação a todos os militares de todas as forças aqui presentes nessa cerimônia. Faço uma saudação aos nossos valorosos integrantes da bancada federal do Rio de Janeiro, Nalim, Soraya Santos, Alexandre Valle, nosso decano Simão Cecim. Quero fazer um cumprimento especial aos nossos ministros, na figura do ministro Osmar Terra, que foi fundamental, além de ser o idealizador, foi o grande motor desse plano de ações emergenciais para o Rio de Janeiro. Quero saudar todos os secretários do Governo do Estado, na figura do secretário estadual do Esporte, o deputado Tiago Pampolha, saudar os secretários municipais, na figura do deputado Pedro Fernandes, secretário da Assistência Social, e dizer, e uma saudação muito especial aos jovens atletas aqui presentes e aos profissionais do esporte aqui presente. Presidente, antes de falar especificamente da participação do Ministério do Esporte nesse programa, se Vossa Excelência me permite, eu queria registrar, como carioca, como cidadão do Rio de Janeiro, a sua sensibilidade com o Rio de Janeiro. Desde a sua posse, quando, nos momentos iniciais da realização dos Jogos Olímpicos, não titubeou em tomar as medidas necessárias, liberando naquele momento mais de 3 bilhões de reais para a área de segurança do Estado do Rio de Janeiro. Depois, sua atuação na reorganização, na reestruturação econômica do Estado e diversos outros investimentos, o plano de segurança e agora este investimento que se soma às ações de segurança pelo viés social, pela área social. O Ministério do Esporte se sente muito, muito feliz de participar desse programa, porque esse programa tem o esporte como uma das principais ferramentas para a transformação das nossas crianças, dos nossos jovens em cidadãos melhores. Portanto, longe do crime, longe daquilo que nós não desejamos e mais perto de uma vida saudável, mais perto da educação, mais perto de uma vida de sucesso e de oportunidades, oportunidades como tiveram os campeões aqui elencados pelo almirante Ilks e muitos outros que nós temos como exemplo. Nessa cerimônia hoje, aqui no Centro de Educação Física Almirante Adalberto Nunes, ela nos permite marcar essa parceria de sucesso que é o programa Forças no Esporte, nossa oportunidade de agradecer a parceria das Forças Armadas, essa parceria exitosa, e fazer aqui no CEFAM, que é um templo da formação de atletas no Brasil, presidente, de atletas de alto rendimento de todo o Brasil. Então, nós vamos participar desse programa aumentando a oferta de núcleos esportivos, de programas esportivos, na parceria com o Forças do Esporte e também nos programas executados diretamente pelo Ministério do Esporte, sobretudo o programa Esporte e Cidadania para Todos,
que tem por objetivo atuar através do esporte educacional, do esporte socioeducativo, nas comunidades de risco e com os jovens em conflito com a lei. Tanto é que já temos unidades funcionando junto com o DEGAS, nas 9 unidades de internação do DEGAS no Rio de Janeiro e em mais 47 comunidades do Estado. E vamos, a partir do plano emergencial, ampliar e muito essa oferta para chegar à meta estabelecida de mais de 60 mil, de novos 60 mil jovens em programas de esporte no seu contraturno escolar. Temos certeza que os bons valores do esporte, os valores de união, de jogo limpo, de perseverança, irão contribuir muito para a inclusão social, para uma vida melhor, uma vida de mais paz e para menos violência no Rio de Janeiro. Muito obrigado, presidente Temer, pelo carinho com o Rio de Janeiro e pela confiança que nos deposita nesse momento. Em seguida, fará uso da palavra o ministro da Cultura, Sérgio Sá Leitão. Bom dia a todos e todas. Muito bom dia, excelentíssimo senhor presidente Michel Temer, excelentíssima primeira-dama. Em nome do presidente e da primeira-dama, eu cumprimento todos que estão aqui no palco e também todos os presentes. É realmente uma honra estar aqui nesse centro de excelência e de formação, não apenas de atletas, mas de cidadãos. Presidente, eu gostaria de dizer aqui a todos que é uma honra para mim fazer parte do seu governo, um governo que pensa o desenvolvimento do nosso país de forma integrada e abrangente e pensa a atuação do Estado de forma integrada e abrangente. O que nós temos aqui é uma ação transversal que envolve várias áreas de governo com um foco muito específico, que é fazer com que o Rio de Janeiro vire a página da crise econômica e da crise social que, infelizmente, vitimou o Estado e a cidade nos últimos anos. E só é possível fazer isso com a união, com a integração e com a coordenação, não apenas dos ministérios e dos demais órgãos do governo federal, mas também do governo federal, com o governo estadual e com os governos municipais. E é isso que nós estamos vendo acontecer aqui. E essa visão também se materializa nas outras ações que compõem este programa, que é um programa, como eu disse, coordenado e integrado de apoio ao desenvolvimento do Rio de Janeiro. Nós temos basicamente 4 eixos. Este eixo aqui, que foi muito bem apresentado e que é coordenado pelo ministro Osmar Terra, que é o eixo do desenvolvimento social. Há também, como os senhores sabem, o eixo da segurança pública, há o eixo da recuperação fiscal do Estado do Rio de Janeiro, que é absolutamente fundamental, é uma base para que tudo mais possa acontecer. E há também, presidente, o eixo do desenvolvimento econômico. Nós temos também no governo federal um grupo de trabalho dedicado a esse ponto, e a primeira ação, talvez a mais importante, com vistas a promover, a incentivar, a estimular o desenvolvimento econômico do Rio de Janeiro, é o programa Rio de Janeiro a Janeiro, que é a constituição de um calendário de eventos estratégicos nas áreas de cultura, esporte, turismo e negócios, visando o impacto positivo no turismo, visando a atração de investimentos, visando a geração de emprego e renda e visando também a inclusão social. Esse programa foi lançado em setembro, fizemos uma primeira seleção de cerca de 100 eventos com altíssimo impacto na promoção do desenvolvimento econômico da cidade e do Estado. E agora, a partir do dia 16 de novembro, vamos abrir para uma segunda rodada de seleção de eventos por meio do site do Ministério
da Cultura haverá um formulário específico para essa finalidade. Esperamos selecionar mais eventos que virão a ser apoiados pelo Governo Federal, pelo Governo do Estado, pela Prefeitura do Rio de Janeiro, pelas demais prefeituras e também pela iniciativa privada. Presidente, estamos fazendo uma grande articulação e uma grande integração com a iniciativa privada, as empresas também do setor de turismo, enfim, uma grande mobilização para que possamos apoiar a realização do Rio de Janeiro a janeiro. E o que está por trás dessa a ideia? A constatação que, além da ação de segurança pública, além da recuperação fiscal e além das ações no campo social, é preciso incentivar e promover o desenvolvimento econômico para que o Rio de Janeiro volte ao trilho e volte a gerar renda e a gerar emprego para os cidadãos fluminenses, impactando com isso todo o país. Afinal de contas, o Rio de Janeiro é o segundo PIB nacional e é um dos maiores compradores de bens e serviços dos demais estados brasileiros. Então, quando a crise se abate sobre o Rio de Janeiro, isso tem repercussão sobre todo o país, não é apenas aqui. Além disso, como nós sabemos, o Rio de Janeiro é a principal porta de entrada de turistas no Brasil inteiro. Quase todos os turistas que vêm para o nosso país passam aqui, entram pelo Rio de Janeiro. Então, nós estimularmos o turismo no Rio de Janeiro é uma forma também de estimularmos no Brasil inteiro. Daí também a importância desse programa, não é só uma importância local, é uma importância nacional. As atividades que compõem a chamada economia criativa são uma das vocações do Estado do Rio de Janeiro, assim como o turismo. Por isso, este programa escolheu como eixo de desenvolvimento econômico atividades do turismo e da economia criativa. A economia criativa responde hoje já por 3,9% do PIB, do Produto Interno Bruto, do Estado do Rio de Janeiro, e o turismo por 4%. Estamos falando de duas das cinco principais atividades econômicas deste Estado. Por isso, promover, organizar, estruturar esse calendário é algo que tem um impacto muito grande na retomada do desenvolvimento econômico no Estado por meio da geração de renda, emprego, atração de investimentos, etc. Eu gostaria, então, de lembrar a todos que a segunda etapa desse programa começa agora no dia 16. O governo federal se dispôs a fazer um investimento da ordem de 150 milhões de reais no patrocínio dos eventos que fizerem parte desse calendário. Com isso, nós conseguiremos, presidente, atrair um bilhão de reais da iniciativa privada para a viabilização desse calendário e, no final das contas, estaremos injetando na economia do Rio de Janeiro, por meio do programa Rio de Janeiro a Janeiro, nada menos do que 6 bilhões de reais, com um aumento de 20% do fluxo de turistas e a geração de 140 mil novos empregos aqui na cidade, segundo atesta um estudo que encomendamos à Fundação Getúlio Vargas, que, aliás, é nossa parceira nesse programa. Portanto, o que nós estamos falando aqui é de uma ação integrada de vários órgãos do governo federal, e isso é um marco, de uma ação integrada do governo federal com a prefeitura e com o governo do estado, aliás, as prefeituras, o que também é um marco, e também de um programa que traz essa visão abrangente, integrada, de que é tão importante cuidar da segurança pública quanto das finanças públicas, quanto das ações sociais, quanto do desenvolvimento econômico, da geração de renda e emprego por meio do estímulo das vocações econômicas desse Estado. É por isso, presidente, que eu me sinto muito honrado de compor a sua equipe ao lado
de colegas tão competentes, tão determinados e tão empenhados em fazer o bem para o nosso povo e para o nosso país. Eu desejo muito sucesso às ações sociais desse programa e ao restante das intervenções que o governo federal está promovendo aqui no Rio de Janeiro. Acho que todos nós, não apenas os cidadãos cariocas, fluminenses, mas todos nós, brasileiros e brasileiras, seremos diretamente beneficiados e impactados por isso. Muito obrigado pela atenção. Bom dia a todos. Neste momento, convidamos a fazer uso da palavra o ministro da Justiça e Segurança Pública, Torquato Jardim. Excelentíssimo senhor presidente da República, Michel Temer, excelentíssima senhora Marcela Temer, excelentíssimo senhor governador Luiz Pezão, excelentíssima senhora Maria Lúcia Jardim, excelentíssimo senhor prefeito Crivella. Aos militares, aos nossos anfitriões da ativa e da reserva, boa tarde, são todos muito mais modernos do que eu, seja quanto às cores estrelas nos ombros. As demais personalidades e autoridades já citadas. Eu quero me dirigir aos garotos e aos jovens adultos. Eu sou carioca, de Botafogo, mas fui torcer na Gávea. Mas no tempo da minha infância, eu ia visitar meus padrinhos na Tijuca, de lotação, com o Conde de Bonfim, sem medo. Meus tios em São Cristóvão, sem susto. Eu ia assistir o Flamengo jogar na rua Bariri, em Olaria, Bom Sucesso, Bangu, Andaraí, sem medo. Andava de bonde porque não havia bala perdida. Levava a minha avó à missa na Igreja da Penha. Eu não vou lá há uns 45 anos. É esse o Rio de Janeiro que nós todos queremos ser, vocês que são mais jovens. Por acima de estatísticas, números, esta tranquilidade vocês terem memória. A memória de uma cidade sabe viver em paz. Daí por quê? E aqui encerro. Meu compromisso com a segurança pública é pessoal. E eu não abro mão desse compromisso. Muito obrigado. Ouviremos neste momento as palavras do governador do estado do Rio de Janeiro, Luiz Fernando Pezão. Eu quero, presidente Michel Temer, Marcela, é um prazer estar recebendo eu, a Maria Lúcia e o prefeito Crivella, recebendo vocês aqui, começar a semana com o presidente. Presidente, eu estava ali, fui pegar meu zap e o Cristino, que é chefe da Casa Civil, estava me cobrando assim, já falou com o presidente sobre ele dar uma agilizada no nosso aval da União. Eu peguei e falei assim, Cristina, nós estamos atrasados. O presidente me cobrou na quinta-feira, me cobrou na sexta-noite, hoje de manhã quando ele desceu, ele não deixou nem dar bom dia. Ele falou, Pezão, que dia que a gente vai assinar o aval da União para o empréstimo do Rio de Janeiro? Então ele está mais adiantado e mais aflito do que até nós, de vencermos essa burocracia. Quero agradecer muito aqui ao almirante Barbosa Júnior e ao almirante Leal por estar nos recepcionando aqui, um grande amigo, nessas instalações maravilhosas e nessa parceria extraordinária. Saudar a todos os ministros, a todos os secretários municipais, estaduais. É um prazer imenso estar nessa solenidade, presidente Michel Temer. Nós sempre sonhamos com isso. A Maria Lúcia estava lembrando ali, eu sempre passava, vinha de ônibus de Piraí, trabalhava no Rio, estudava no Rio, passava, via essas instalações maravilhosas ao longo da Avenida Brasil, que tem, principalmente na Avenida Brasil, mas na Urca, Teodoro, tantas instalações do Exército, da Marinha e da Aeronáutica, a gente sabe
do trabalho social que é feito dentro desses complexos, mas eu sempre sonhei de expandir esse atendimento. Aqui nós tivemos um governador, há 30 e poucos anos atrás, mas mais há 25, 26, que foi o ex-governador Leonel de Moura Brizola, junto com Darcy Ribeiro e junto com Anísio Teixeira, que sonharam de fazer os CIEPs e colocar essas escolas principalmente dentro desses complexos que a gente enfrenta hoje, a violência. O que eu mais encontrei quando cheguei aqui em 2007 e andava dentro das comunidades eram CIEPs abandonados, que são verdadeiras, se nós tivéssemos dado continuidade, eram verdadeiras fábricas de jovens que seriam hoje cientistas, atletas, porque eles eram concebidos com piscinas, com esporte, com animadores culturais, com horário integral, com 5 refeições. E esse é o investimento que a gente tem que fazer. Não tem outro que a gente tenha que fazer, presidente. Quando o seu governo vem aqui e assina e aporta recursos no contraturno, ajudando o prefeito Crivella, complementando, trazendo para cá, tendo aula de moral e cívica, noções de tudo que dá cidadania, nós vislumbramos que a gente pode vencer essa batalha e essa guerra. Quando o senhor apoia o governo do Estado no nosso ensino médio, na formação desse jovem que está no ensino médio, nas FAETECs, nos CVTs, e dando a possibilidade desse jovem ter uma profissão, sair do ensino fundamental, entrar no ensino médio e sair com uma profissão, a gente vai vencer essa guerra. Eu não tenho dúvida disso. Esse convênio para a gente, ele cai do céu. Como Leonardo Pisciani falou, o senhor tem sido um grande parceiro do Rio. E eu quero destacar aqui também, presidente, o trabalho da bancada federal do Estado do Rio de Janeiro. Na pessoa aqui da Soraya, do Nalim, do Alexandre Valle e do nosso grande decano Simão Cecim, a ajuda que a bancada federal do Rio tem nos dado. Eu estou há 32 anos na política. Desde 1982 disputo mandato. Eu era um batedor lá de porta em porta de gabinete de deputado. Eu nunca vi uma bancada federal atender tanto os parlamentares e os prefeitos como essa bancada desse mandato tem nos ajudado. E amanhã mesmo, nós vamos estar assinando, o senhor já veio aqui no Instituto do Cérebro e nos liberou, amanhã nós estamos entregando aos prefeitos, aos hospitais, mais 91 milhões de reais que o senhor está repassando através de bancadas, emendas de bancada, emendas dos parlamentares a hospitais, às UPAs, ao Hospital do Cérebro, que o senhor viu lá, que é um hospital estadual, que atende SUS com o Dr. Paulo Niemeyer, que é uma referência para o país. E a gente só vai vencer assim, presidente. Eu estou muito feliz. O senhor tem sido um amigo do Rio extraordinário. Se não fosse o senhor, nós não teríamos chegado até aqui. Eu me lembro que em fevereiro eu cheguei para o senhor, falei com a Maria Lúcia de amanhã que eu ia despachar com o senhor. Falei, vou chegar para o presidente hoje e vou falar para ele que nós só temos fôlego para chegar até março. O senhor falou, Pezão, nós vamos chegar, quando eu cheguei lá, pode deixar que nós dois vamos chegar bem e vamos chegar ao fim do ano. Eu tenho certeza, presidente, que o Rio de Janeiro vai dar a volta por cima. O Rio de Janeiro, quando vai bem, o Brasil vai bem. E o Rio de Janeiro, o senhor, nesse momento de virada nosso, o senhor foi fundamental. A lei de recuperação fiscal que nós fizemos, que não vai servir só para o estado do Rio de Janeiro. Hoje, quem pôde ver, já tem 4, 5, 8, 10 estados com condições difíceis. Nós tivemos aqui uma tempestade perfeita, com a Petrobras, com a queda do rótulo de petróleo, perder 26% da arrecadação, as obras
que acabaram, né, as grandes obras dos complexos olímpicos, do metrô. Então foi a tempestade perfeita. Mas nós estamos virando. O Rio de Janeiro ontem teve um dado na economia na sexta-feira que já mostra o Rio como a maior renda salarial dos trabalhadores. E nós vamos recuperar agora através dos empregos. E vamos precisar desses jovens cada vez mais bem formados, com profissão. Nossa indústria automobilística no sul do estado está crescendo a mais de 30%. Então são dados que dificilmente dão as primeiras páginas dos jornais, da mídia, da grande imprensa. Mas eles estão ocorrendo e acontecendo. Ninguém quer esconder as mazelas e os erros nossos. Todos eles nós vamos enfrentá-los. Mas também a agenda positiva nós temos que mostrar. Amanhã eu saio com o Rodrigo Maia dessa reunião, dessa entrega de recursos para os municípios, para a nossa rede de saúde, e vou com o governador Paulo Artun, que o senhor prontamente, no mesmo dia que nós pedimos, para falar da ferrovia ligando o Espírito Santo ao Porto do Açu e ligando ao Porto do Rio de Janeiro, que é de fundamental importância para nós. Então nós também temos que fazer cada vez mais essa agenda positiva. Cobrava ali no ouvido do presidente um investimento tão importante para a gente, que é o submarino nuclear lá na Nuclep e a usina nuclear em Angra dos Reis. São investimentos estratégicos para nós. São investimentos que geram emprego, que geram tecnologia, que geram um aprendizado que vai ficar para sempre dentro do país. Nós temos que cuidar da crise, e o senhor cuidou como ninguém. Poucos dão e mostram os resultados que o senhor conseguiu. Brasil já crescendo perto de 1% quando nós chegamos, presidente. Aqui no Rio, a menos 8% de decréscimo do PIB. Nunca houve isso. Eu me lembro, eu, o senhor e o ministro Henrique Meirelles, mostrando lá, 9 horas da noite, às 21 horas, a série histórica do PIB, e menos 8 nós nunca tivemos, nem na guerra e na Grande Depressão. O senhor está com o menor nível de inflação de toda a história desse país. O senhor está com o maior saldo da balança comercial, recorde, que nunca teve nesse país. E isso, infelizmente, não dá uma primeira página de jornal e nem é mostrado no grande noticiário. Mas isso tudo só nos fortalece. Nós que chegamos até aqui, eu tenho certeza que nós vamos entregar um Brasil, através do senhor, que tem a capacidade, que é a coisa mais difícil da política, que muitos às vezes não entendem, que é do diálogo, que é de chegar e poder conversar com todos, com os contrários, com os aliados. O senhor é uma pessoa moldada para esse momento e fazer essa travessia do país. Eu me lembro no momento de maior dificuldade nossa, quando eu cheguei com a GLO, e o senhor pediu para me assinar na sua frente o período que eu queria. Eu pedi até o final de 17. O senhor pegou, riscou e falou que o senhor ajudaria até o final de 18, através desse grande general que está aqui. Eu quero homenagear ao doutor Torquato, ao general Tigoin, ao ministro da Defesa. Até o final do ano de 18, o senhor autorizou, sempre que nós precisarmos, a utilização das Forças Armadas. Então eu só tenho que agradecer ao senhor. Se o Rio de Janeiro sobreviveu até aqui e tem certeza que vai atravessar, deve muito ao senhor, ao governo do senhor, aos ministros, ao ministro atual Moreira Franco, que tem nos ajudado muito e nos auxiliado muito. Muito obrigado e um bom dia a todos. Neste instante, o presidente da República assina decreto que institui o Programa Emergencial de Ações Sociais para o Estado do Rio de Janeiro e seus municípios.
Senhoras e senhores, com a palavra, o presidente da República, Michel Temer. Olha, eu quero pedir licença, viu, Pezão, a todas as autoridades para, ao invés de nominá-los um a um, eu quero nominar os jovens que estão aqui. Eu quero pedir um aplauso a eles. E eu quero também, embora tenha um discurso escrito aqui, viu, Pezão, e todos os oradores, eu estou inspirado pelas palavras daqueles que aqui discursaram. E ao discursarem, eu sempre procuro encontrar uma palavra-chave para a solenidade de que participo. E acho que a palavra-chave aqui é integração. Eu percebi, e aliás, doutora Maria Lúcia, eu vou pedir licença para a senhora permitir levar o Pezão comigo em toda a solenidade para ele fazer o discurso que ele fez neste momento, não é? E merece aplauso. Mas eu dizia que a palavra-chave é integração, porque, na verdade, o que se verifica aqui é exatamente uma cooperação, uma integração entre o governo do Estado do Rio de Janeiro, a Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, o governo federal, por meio do Ministério da Justiça, por meio do Ministério da Defesa, do Desenvolvimento Social, do Gabinete de Segurança Institucional, do Ministério da Defesa, do Ministério dos Direitos Humanos, do Ministério dos Esportes, do Ministério da Cultura, enfim, e da Marinha Brasileira, e no particular das Forças Armadas em geral. É uma cooperação, uma integração extraordinária à qual se incorpora, pelas palavras adequadíssimas do Pezão, a bancada federal. Então, quando nós percebemos que todos esses setores estão reunificados, que todos esses setores estão trabalhando juntos, nós podemos dizer sempre, como está acontecendo hoje, que o Brasil tem jeito e cada vez mais futuro. Eu não tenho a menor dúvida deste fato. Por isso que eu uso a palavra integração também para sensibilizar os nossos jovens. Nós, de alguma maneira, dentro de algum tempo, nós estaremos fora. E os jovens, cada vez mais no interior de todas as atividades da iniciativa privada e do poder público. Então, o que nós devemos fazer é precisamente incentivar esta cooperação entre todos, esta integração extraordinária. E por isso a solenidade hoje serve como exemplo, exata e precisamente porque ela traz, de alguma maneira, o símbolo da paz por meio do esporte. Quando vejo esta preparação daqueles que hoje praticam esporte e que encontram no esporte um meio de integração social, a ideia básica é a ideia da paz. Interessante, quando aqui se promoveram, comandante, as Olimpíadas, nós verificamos o mundo todo chegando no Rio de Janeiro e todos eles erguendo a sua bandeira, significando uma paz mundial. E daí o sucesso, prezados amigos, o sucesso das Olimpíadas. E eu me recordo que logo depois das Olimpíadas viajei para o exterior e em todas as grandes reuniões, a primeira palavra que os líderes mundiais inauguravam a sua fala era para cumprimentar-me a mim pelo Brasil, mas particularmente pelo Rio de Janeiro, tendo em vista o sucesso das Olimpíadas. Então, estar hoje aqui neste evento em que o Osmar Terra revelou tudo o que está sendo feito e que será feito, em que o Pezão, os oradores todos, enfim, mostraram o quanto nós fizemos pelo Rio de Janeiro
mas estamos todos fazendo pelo Brasil. Os dados que o Pezão acabou de enunciar é fruto, Pezão, da palavra diálogo. Você usou muito bem o termo que dirige o meu governo. A palavra diálogo. Diálogo com o Congresso Nacional, diálogo com a sociedade, que nos permitiu, em primeiro lugar, superar uma recessão extraordinária e chegarmos hoje com abertura de empregos, como disse, com inflação baixa, com juros menores. E claro, quando nós falamos disso, naturalmente os do povo dizem: e comigo, o que significa inflação baixa, o que significa juros mais baixos? Significa salário valorizado, significa que os preços não aumentam. Significando que os preços não aumentam no supermercado, eu vou ao supermercado e posso comprar produtos que talvez, se inflação houvesse, eu não poderia. É isso que nós estamos fazendo. Quando vejo o nosso ministério, olha, Pezão, não há uma desintegração sequer no nosso ministério. Há uma unidade absoluta e uma unidade, volto a dizer, da União Federal com os estados brasileiros, precisamente pelo diálogo muito fértil que nós mantemos com a bancada federal. E o Pezão tem razão. Vocês sabem que o Rodrigo Maia, naturalmente o Crivella, o Pezão e particularmente a bancada federal, talvez não deixe de comparecer, senhores comandantes da Marinha, não deixe de comparecer uma semana sequer ao meu gabinete para fazer pleitos em função do Rio de Janeiro, não é? Então eu digo, quando o Pezão aplaude a bancada federal, é com toda a razão, mas isto é fruto, meus amigos, desta fórmula que nós resolvemos colocar no governo, uma integração, uma cooperação absoluta, da convicção de que o Brasil é uma unidade, que o Brasil quer paz, que o Brasil quer isto que nós estamos vivendo no dia de hoje. Por isso eu cumprimento todos os ministros envolvidos nesta matéria, cumprimento a bancada federal, cumprimento o Marcelo Crivella, cumprimento o Pezão, cumprimento a Marcela, cumprimento a Maria Lúcia e cumprimento a todos. E mais uma vez eu peço um aplauso entusiasmado para os jovens do Rio de Janeiro. Está encerrada. Nós acompanhamos ao vivo a cerimônia de anúncio do Programa Emergencial de Ações Sociais para o Rio de Janeiro, com a participação do presidente Michel Temer. O programa reúne um conjunto de ações na área social que envolvem o Estado e municípios da região metropolitana do Rio, além de diversos ministérios. A ideia é desenvolver ações complementares à atuação militar para reduzir a violência na região. Entre as medidas adotadas estão o estímulo ao empreendedorismo, a ampliação dos serviços de assistência social e saúde e o reforço do programa Forças no Esporte, que oferece atividades esportivas aos alunos da rede pública de ensino. O presidente Michel Temer reafirmou a importância da integração e do diálogo entre os diversos setores do Estado e a população na conquista da paz e destacou o papel dos jovens no futuro do país. Nós ficamos por aqui, mas podemos voltar a qualquer momento com mais informações sobre o assunto. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.